Então, bom dia, bom dia. Hoje nós vamos fazer uma filmagem, uma espécie de vlog de um dia meu aqui em Jaú. Ah, então vamos começar pelo começo, que é obviamente eu de pijama, tomando meu café da manhã, que começa com uma. Tem um certo ritual. Primeiro eu tomo um limão. No limão eu coloco meia colher de cúrcuma. Meia colher de café e clorela amada, aminodames, ou seja, uma pequena poção mágica, que é um complexo de 8 aminoácidos essenciais, pronto, que eu tenho que dissolver com isso aqui, e junto disso eu tomo ômega 3, além de vitamina C. E agora, uma vida, essa água que eu pego da torneira, ela é água direto da nascente, então é uma água totalmente limpa. E agora começa o departamento derivado de abelha, que consiste pólen. Esse aqui eu ganhei do meu querido Eugênio, da MB, abelha Enjoy. E você pega também uma pontinha, meia colher de café e é bom. O próximo fica geleia real. E aqui, ó, pega uma casquinha. Eu adoro. Eu não só costumo, como eu tenho prazer. Porque eu sinto que é... Eu sei que é saudável. E eu tô nessa pira, né, atualmente, com a saúde. Eu já... estraguei demais com o meu corpo ao longo de muitos anos e agora eu estou no processo inverso. E ainda, por último, o meu querido própolis. E olha lá, extrato de própolis das abelhas nativas sem ferrão. Esse aqui é de Tubuna. Esse eu ganhei da minha queridíssima Gabriela Carvalho, lá de Curitiba, que foi quem me introduziu nessa no mundo maravilhoso das abelhas nativas sem ferrão. Olha só, eu tinha um mel que faz tempo que eu não venho pra cá, de esse do que é de jandaíra. Eu vou usar ainda como adoçante no meu iogurte. Eu tomo um iogurte e eu misturo com minhas frutinhas vermelhas que eu compro, macero e faço a minha, que eu chamo pra galdo, iogurte cor-de-rosa do vovô. Aqui pego o meu moranguito, vou cortando. Vamos lá, pegar esse copo aqui, ó. Uma toalha pra não machucar, não. Querida fã lá de Belo Horizonte, e é, olha só, ela mandou fazer pra mim. Agora nós pegamos o iogurte e mistura tudo. Eu adoço ele com um pouquinho de mel, ainda tem um pouco de jataí aqui. Esse mel de jataí é daqui. E daí, e por último, última etapa antes de começar de fato a tomar o café: granola, linhaça, chia, coquito, finalmente nibs de cacau. E assim começa o dia. Pronto, caleta. Esse é o meu. A última etapa, porque agora são 15 para as 9,
E às 9 horas eu vou treinar. O meu treino tem suplementos. Tudo isso aqui eu tomo recomendado pela minha nutricionista e um pouquinho de creatina. Eu vou treinar. Eu treino com meu fisioterapeuta Bruno 3 vezes por semana e agora com os benefícios, os pouquíssimos benefícios da pandemia, sacada de treinar online, né? Ou seja, pelo meu celular, ele fica ali, que ele está em São Paulo, daqui a pouco eu vou colocar. Mas a gente está na sala, e aqui a gente tem os pesos, o colchonete e tudo mais. Fala, meu velho, tudo bem? Hoje nós temos a presença de Carol aqui, que vai filmar um pouquinho do nosso treino, tá bom? Então, só dá coisa fácil. Então é isso, meu treinador, grande e querido Bruno Freitas Fonseca, que eu conheço como Bruno. Para começar sempre é um aquecimentozinho. Então, minha gente, dando sequência ao vlog aqui do meu dia a dia em Jaú, nós estamos no que eu chamo de begoniário. E ao meu lado está Sérgio Francesco, da Innova Garden em Jaú, a quem eu conheci por intermédio de um amigo em comum e o cara que mais manja de cactos suculentas. Nem sei como te classificar. Quem cuida das plantas aqui é o fera. Vejam o Instagram dele, ele vende sementes, enfim. Não estou aqui para fazer só propaganda, vim para ele mostrar um pouco do trabalho aqui. Begônia, para mim, é uma paixão que vem porque minha avó, Mariquinha, que era quem morava aqui, minha avó materna, adorava begônias. Então, eu sempre tive isso e as begônias ressurgiram, vieram à moda e eu comecei daí a comprar begônias, que é uma planta extremamente sensível, né? Extremamente sensível. É. Apanhei, perdemos muitas. Muitas, mas estamos no caminho certo. Estamos aqui com não tem nenhuma classificação, embora a gente saiba que essa é a Maculata. Isso. Essa aqui, qual é? Essa é originária da Maculata. Essa é a mais selvagem da Maculata, se originou dela, né? Tem as asas de anjo, né? Nós temos uma Maculata florida, que é muito difícil de conseguir também. Ali é o estaleiro. Isso. Porque o problema da maior delas foi que a gente sempre... É excesso de rega. E daí apodrece a raiz. Mas essa aqui a gente está conseguindo recuperar. Isso. Aqui é a parte de recuperação delas, né? Aqui tem um que eu amo, que a gente chama de lambari. Isso. Os nomes científicos não vem ao caso. E aqui tem uma parte das... Explica aí, Sérgio. Quem são essas numeradinhas aí? Ó, essas numeradas é assim. Elas são da família da Asclepias. Tá, tem o Hérnia, Orbeia, é uma grande variedade. E assim, cada plantinha dessa que você vê, ela dá um tipo de flor. Cada uma mais exótica que a outra. Então, o Nando Reis resolveu fazer uma pequena coleção de Asclepias. É, na verdade, Sérgio conheceu o professor Eduardo. Isso, de Limeira. De Limeira, também tem um Instagram incrível, que é um
Produtor, colecionador. Produtor, colecionador. E daí eu fui visitar também a chácara dele. É maravilhosa. É simplesmente maravilhosa. Esses homens têm uma mão, saca? Assim, eu sou a contemplação. Eles são os caras que manjam, gente, substrato, cuidado. A gente gosta do que faz, então a gente fica muito feliz com isso. A gente fez a numeração, que nós estamos fazendo um catálogo, um banco de dados, né? Tem aqui essas que são de sombra e temos lá em cima que são de sol pleno. Então tá bem trabalhado. Essa aqui eu tenho um cuidado especial com ela, que eu importei a semente, ela dá no norte dos Estados Unidos e no Canadá. E eu importei a semente e consegui fazer a semente germinar e trouxe ela aqui para ela se adaptar. Uhum. Então assim, a gente tem um carinho todo especial para esse tipo de planta também, né? Então, vamos lá. Duas coisas importantes. Aqui são os meus, da família das cactáceas, que vieram também para enfermaria. Porque aqui ele foi atacado por formigas lá em São Paulo. Então, aqui a gente traz para elas recuperarem. Isso. E aqui são cinco vasos com mudas de araucária. Essa eu ganhei da minha amiga Lele. Isso, essa que veio. Perfeito. E ela ganhou várias, mas perdemos. E ali do professor Eduardo também, araucária. Eu sou louco por elas, vocês devem conhecer. Aqui um outro grupo também, que essas plantas de colecionável. De interior, assim, saca? De sacreiro. As coisas mais lindas, que é uma família, né? Família? Isso, é uma família. Dos coléus, que aqui estamos enchendo delas e estão ficando lindas. Tem uma enorme variedade de cores, né? Formato nem tanto. Mas assim, a variação de cores é fantástica, né? Então vamos lá, aqui tem mais das nossas asclepsias, é isso? Ela é assim, ela se aproxima um pouco de entre cacto e suculento. Tá. Mas ela tem toda uma parte diferenciada, ela não aguenta tanta água, né? Então tem que... Essa parte da... Isso é morfologia, né? É morfologia. E olha, essas aqui, ela... Corona, né? Tá, e essa aqui abriu, foi uma que eu te presenteei, lembra? Que eu achei que era aquela primeira, mas não era. Olha aqui outra. O botão que vai dar. E aqui as cactáceas, os cactos mesmo, que estavam... E tem umas eufórbias, que são essas aqui, que estavam lá em São Paulo. E aqui vieram pra cá. Olha, isso aqui é um fantástico. Enfim. Ah, nossa, olha só que com as florzinhas. Monte, hein? Bem, então agora nós vamos entrar aqui na capela. Vocês podem olhar ali em cima os azulejos do Frei Galvão. Essa foi. É ainda, né? Eu continuo chamando de Fazenda Frei Galvão. A fazenda foi comprada pelo meu avô em 54. Minha avó, Mariquinha, casada com o vovô Zezé, Maria José Galvão de Barros, França, descendente do primeiro santo brasileiro, Frei Galvão. Portanto, eu sou descendente de santo, por mais que vocês possam duvidar, eu sou de uma alma beata. E a capela, na pandemia, nós transformamos num escritório, que passou a ser o meu escritório de trabalho. Aqui, né, temos que abrir primeiro as tábuas colocadas para impedir que sapos entrem aqui. Toda essa construção é muito antiga. Então, essa linda porta está, digamos, combalida. Bem-vindos ao meu santo lugar de trabalho. Deixa eu apresentar algumas coisas incríveis que eu gosto aqui. Essa tapeçaria é uma tapeçaria que eu ganhei da minha tia Leninha, irmã da minha mãe. Ela gentilmente me deu. Ela é um desenho do Idel, que é um arquiteto amigo dela, amigo da família. E ela é uma coisa assim da minha infância, clássica. É linda. A gente trouxe para cá, tivemos que restaurar um pouquinho, né? Porque ela deve ter 50 anos, se não mais. E o Caio, filho do Idel, me ajudou. E é isso. Aqui é uma junção de coisas da minha
essa mesa era da nossa casa, estantes também da nossa casa. Ah, essa fazenda tem um pouco do que acontece com as fazendas, que é... vai juntando, né? Tem móveis de várias gerações, várias procedências, a casa dos meus avós, depois casa do meu pai, das minhas casas, da minha história. E aqui é o lugar que, por exemplo, eu trabalhei, né? Vamos começar a botar as coisas, porque eu estava em São Paulo até ontem. Praticamente escrevi todas as letras do disco que eu estou fazendo com o Marcos Valle. Bem, eu estou em Jaú e tive que interromper aquele vlog por conta do lançamento do Sim, né? E depois daquela semana intensa de trabalho, aliás, a agenda voltou com tudo. Eu consegui tirar 4 dias de férias aqui no meio da semana e vim com essa companhia incrível fazer coisas incríveis, na verdade. Oi, ele fala. Uau, uma tampinha no meu ombro. Mas enfim, vocês devem ter visto o vídeo que eu falo sobre o projeto Jardim Pomar. E é aqui, exatamente aqui. Isso sim, digamos, colocar em prática a ideia que eu tenho da nossa ação. Vou te dar um braço daí. O meu braço aqui, por quê? Porque eu preciso subir aí. Ah, você tá com uma tampinha no seu ombro? Uhum. E o que que tem nesse ombro? Deixa eu ver. Ah, uma tampinha. Caiu do meu ombro. Caiu do seu ombro? Enfim, é disso que se trata, natureza e a inocência da natureza humana, né? Que nós andamos perdendo. Uau, filma essa careta. Careta mais feia. Vamos ver quem faz a careta mais feia. Nossa. Eu fiz a careta mais feia e eu ganhei. Ah, é? É. Mas como você pode fazer uma careta feia se você é tão bonita? Aqui, ó. Vamos lá. Eu quero ver a língua, assim, ó. Você sabe fazer a língua enrolada? Nossa, essa careta é muito esquisita. Uau! Não, eu não gosto que você faça isso. Me dá aflição. Como é que você consegue fazer isso com o olho? Eu não sei fazer. Assim. Primeiro fecha assim. E assim, abre a boca. Tenta fazer isso. Não, mãe. Assim. Sim? Agora eu vou, embora esteja um sol absurdo, mostrar aqui aonde eu mantenho as minhas cactáceas, as minhas asclépsias, as minhas suculentas, as minhas eufórbias. É uma paixão antiga que eu tenho junto com a Vânia. E, óbvio, eu não acho que eu seja um colecionador, nem mesmo um grande conhecedor, um apreciador. Mas é um negócio incrível. Aqui, ó. Olha, aqui a gente consegue ver a beleza das flores. Ó. Aqui duas. Ó, uma lindinha aqui. Outra ali, né? E o que que tá acontecendo aí? Que é isso? Picolé. Do quê? Que é abacate? Aham. É muito bom, não é? Deixa eu dar um pouquinho pro Hugo. Oh. Olha quem tá aqui. Guiné. O que você tá querendo aqui? Ó, Guiné é melhor de fazer carinho. Aqui. Aqui, ó. Uau! Olha a Guiné de boa de fazer. Nossa, o que aconteceu?
Aqui, ó, aqui que ela gosta. Aqui, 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 ó. Nossa, mas por que apareceu esse flash? Aqui quem tá o nosso querido Bambu. O nosso querido Negresco. Aqui quem... Ó, oh, Pitaia. Pitaia. Amendoim. Amendoim. Tapiro. Tapiro. E Dadá. E Dadá. Oh, vamos fazer carinho na Dadá. Vamos? Uau! O amendoim tá fazendo. Uau! Ele vai ficar pular. Ele foi uma parte aqui. No meu chinelo. Ih, chegou a ameixa. Olha a chegou ameixa. Chegou a ameixa. Ameixa. E aqui. Nossa, tá toda a cachorrada aqui. E quem foi pra lá? O Pitaia? E você? Cadê você, Gal? Tá aqui. Ah, bom! É. Nossa! Ó, aqui é a turma que a gente vai embora. Bambu, tá com fome, Guiné, Tapiro, Dadá, Ameixa, Amendoim, Carmela, Pitaia. Ei, tá com fome? Final da temporada. Aqui a temporada é com a Gal, né? E aqui atrás vocês vão ver. Daqui a pouco começa o Tetris da arrumação do carro. Isso vai ser simples, porque são poucas coisas, na verdade. Essa é a minha segunda casa. Então tem roupa aqui, tem tudo aqui. Mas vai embora as aquisições, as plantinhas, né? E ali, Gal, já entrando, separamos os disquinhos. Olha, são disquinhos que a gente vai ouvir. Daqui até São Paulo. Cafezinho final. Espressito. Saúde. Ah, embora sempre me deixa meio triste, especialmente daqui. Esse barulho, a gente está reformando, na verdade restaurando as portas, essa casa tem mais de 100 anos. E tem muita coisa a ser feita, mas ela é deliciosa assim mesmo. Eu amo isso aqui, desde que eu nasci. Água? Antes de entrar no carro, né? Uhum. E pronta para viajar? Uhum. Foi gostosa a nossa viagem? Uhum. Muita? Uhum. E a careta final. Então vamos embora. Simbora.